É isso aí, galera. Aqui no caso, a única solução aqui pra gente é tirar fora o compressor do ar-condicionado e mandar para fazer revisão. Nosso ar está ligado, agora está geladinho. Aí tem a hora que o compressor, a embreagem eletromagnética trava e o ar fica normal. Então, olha o barulho, ó. Então, só tem um jeito: mandar o compressor para fazer manutenção. Valeu, galera. Curiosidade mecânica aí. Quem gostou, curte, compartilha, participe do nosso canal. Até a próxima.